Olá! Oi! Vou entrar! Oi! Oi! Não, vou tentar de novo, tu sabe como é que é. A Bandola começou como forma de divulgação de uma festa que a gente fez, que foi no ano passado, em outubro do ano passado. E nós não tínhamos pretensão nenhuma no início, foi só mesmo para a divulgação da festa. E na divulgação o vídeo fez muito sucesso, né? E quando a gente foi cantar na festa, as pessoas sabiam cantar a música do vídeo. Uhum. E as pessoas deliraram, a gente fez um showzinho pequeno. E nessa festa as pessoas sabiam cantar a música, elas já gostavam e todo mundo chegou pra gente. Foi uma coisa meio teste que acabou virando, Isso, não, foi uma brincadeira minha do Davi. Que virou uma coisa, né? Que a gente viu, porque aí chegou na festa, depois que a gente cantou na festa, as pessoas falaram, nossa, muito legal, é muito bom. Por que não continua? Continuou com isso. A gente escutou de várias pessoas, aí eu peguei e falei pra ele, né, e ele também. A gente falou, nossa, isso pode dar certo, a gente viu que daria certo. Uhum. Aí depois disso, passado um tempo, já depois da festa, a gente não tinha mais mexido com nada e tudo. E aí eu tive a ideia de mandar o vídeo pro Dipo, que é o produtor e DJ musical, bafo e etc, né? Que tá trabalhando com um monte de estrela agora, como a Beyoncé, Nicole Roberts e etc. No Doubt. E aí eu peguei e mandei pra ele, porque eu já conheci o trabalho dele, tinha muito tempo. E eu sabia que ele gostava de tudo que era diferente. Eu já tinha vindo aqui pro Brasil, já tinha trabalhado com o bonde do rolê, com funk. Uhum. E aí eu enviei pra ele também, sem saber. E aí quando eu enviei, a gente, na verdade, eu enviei umas 3 vezes. E aí o Davi viu, né, Davi? Uhum. Aí foi dia de manhã, eu falei, Matheus, você viu que ele postou? E o Matheus falou, não. Aí ele faz, tipo, eu contando, ele falou, ele postou. Aí, tipo, a gente tava assim um pouquinho e fez assim. O vídeo, tipo, em menos de 3 horas, porque eu tinha reeditado ele, né? Uhum. Ele tava de um jeito, eu reeditei, coloquei, tirei as informações da festa, reeditei, e aí quando a gente soltou, tipo, quando eu mandei pra ele, eu acho que tinham 3 viewers. E aí, em menos de 3 horas, tinha, tipo, quase 1000, sabe? Tipo, foi assim, ó. Porque ele tem muito seguidor no Twitter. E aí, já cheguei de agora, que foi onde, né? O negócio deu uma vez. Depois disso continuou um jeito legal, né? A gente foi conhecer o pessoal do Bond num show em dezembro. E aí que a gente entrou a Mel, porque inicialmente a gente queria as duas, que era a Mel e a Flora. Mas como a Flora tinha feito a gravação de outro vídeo da festa, a gente falou, não, melhor misturar as coisas, quando era só pra festa. Eu, né? A Flora. A Flora podia. Só que aí no meio dos shows, como a Flora tinha uma agenda muito atribulada, a gente falou, vamos chamar ela de novo. Aí fechou o grupo. A gente começou a fazer show junto. E o primeiro show em dezembro foi quando surgiu a proposta do Bond. Foi. A gente abriu pro Bond, o Bond gostou e fez a proposta pra gente, que falou que queria produzir e tal, produzir música, produzir CD, etc. E aí, como é que funciona? Assim, você tem um produtor musical, né? Yes. E um empresário, no caso. Isso. E a produção artística do show é mais importante. O agenciador, Na verdade, os produtores são produtores e empresários, assim. E o Nobre, ele é o que agencia. A gente tem. Mas assim, voltando ao resto, assim, pra finalizar a história. Aí logo depois que a gente lançou o Shake de Amor, que teve planejamento, eles vieram pra Goiânia, a gente gravou. Aí gravou o clipe Shake de Amor, que aí que a gente foi, assim. Aí começou mesmo a banda a estourar. Porque antes, não quero saber, foi legal, mas ainda não era aquela coisa. E os shows pelo Nordeste mesmo? Ah, quando a gente foi pro Nordeste foi incrível, o pessoal de lá recebeu a gente muito bem. E eles... Nossa, a gente tem um público enorme lá de fãs, de pessoas que gostam da nossa música, da banda. E lá foi quando a gente realmente caiu a ficha de que tava estourando a coisa, porque tem gente que se descabelava lá. Tipo, a gente nem podia descer pro dance floor pra dançar depois do show, porque o pessoal tava frenético, assim, querendo conversar com a gente, puxando a gente e tal. Aí, na Bahia, né? Foi, na Bahia. Bahia também, o pessoal, todo mundo cantou e puxava, uma loucura. Verdade.
E como é que... E essa questão da, de uma música assim, própria de vocês? Vocês pensam em fazer uma melodia, em ter algo assim, sem ser, no caso, versão? Sim. Né? Assim, a gente tá compondo agora, porque a gente não quer ficar conhecida como uma banda que faz versão, né? Então, junto com os produtores, a gente já tá no processo de composição pra gente lançar uma coisa nossa, nova, já logo. Assim. A gente quer lançar um CD inteiro. Entendi. Mas aí antes a gente já quer lançar um single antes do CD, já sem ser versão nossa mesmo, de motoral. E acho que o pessoal pergunta muito também, gosta muito do figurino, né? De vocês. Como que vocês têm essa linha de pensamento assim na hora de montar os figurinos, na hora de montar o visual do grupo? Cada um aqui tem uma personalidade diferente, né? Meio que cada um decide a sua roupa, mas acaba que a banda olha muito. Todo mundo dá opinião, sabe? Todo mundo dá opinião em tudo, nada decidido individualmente, até no visual um do outro, assim, às vezes a gente fala, ai, tá bom, não tá bom, usa isso, usa aquilo, eu empresto o Davi, eu já usei até roupa da Mel. Eu também já usei camisa. Aí já usou camisa minha. Então é assim, a gente escolhe e como a gente tá. A camisa minha não devolveu nunca mais. Devolvi, tá trabalhando as camisas. Mas assim, a gente gosta muito de... A gente também é muito ligado em moda, né? Então foi muito fácil pra gente isso também. E a gente junta coisas do nosso universo também, né? Com o universo brega. Com o universo brega. A gente faz esse mix. Não, e justamente nessa hora que o Brasil tá tão assim, óbvio, né? Com o Copa, Olimpíadas, vendo aí também. E assim, essa coisa mais brasileira. De ser, vocês se assustariam se vocês tivessem que fazer um show de uma abertura assim num evento muito importante, por exemplo? A gente adorar. Ai, gente, adorar. A gente não se assusta com isso, não. Eu tava até vendo um vídeo com a Mel esses dias atrás de um festival e era gigantesco. E eu virei pra ela e falei assim: Mel, você tá preparada pra encarar um público desse tamanho? É, eu fiquei pensando. É, né? Aí ela falou: eu tô. Eu falei assim: eu também tô. Então, vamos embora. A gente tá preparado, a gente tem medo, né? A gente tem medo, né?